Beleza, hoje a gente vai falar sobre um gibi bem diferente, um quadrinho que saiu agora no Brasil e ele é bem diferente, a começar pelo título e pela imagem da capa. O Motoqueiro Fantasma Cósmico, aqui neste vídeo do Gibizando. Eu sou o Felipe Vinha, estamos começando mais um vídeo sobre quadrinhos no Gibizando e vamos falar sobre essa edição especial lançada no Brasil agora em maio. A gente está em junho, né? Mas saiu em junho, na verdade. Saiu atrasado pela Panini Comics, faz parte da Marvel Comics, essa publicação, e ela traz um herói, é um herói, de verdade, um herói bem inusitado, que é o Motoqueiro Fantasma Cósmico. Vamos começar do começo. O Motoqueiro Fantasma Cósmico é ninguém mais, ninguém menos que o Justiceiro, o Frank Castle, ele mesmo. Você viu aí a série da Netflix, do Justiceiro? Então você sabe quem é o personagem. Então aqui bem no início a gente tem uma introduçãozinha, ó, um histórico, né? Do próprio Justiceiro, né, que ele foi veterano de guerra, ele perdeu a família dele, ele se tornou o Justiceiro, né, e aí ele morreu. Por que que ele morreu? Essa história ela se passa meio que num universo paralelo ao universo principal da Marvel. Só que ela foi originada numa outra série de quadrinhos, que é a série de quadrinhos do Thanos, e o Motoqueiro Fantasma Cósmico, ele se originou lá. Ah, Felipe, preciso ler a série do Thanos para entender então o Motoqueiro Fantasma Cósmico? Assim, não, porque eu mesmo não li. Sabe, eu realmente não li a série do Thanos. O Thanos é um personagem que eu acho interessante, mas eu não acho assim que renda um quadrinho próprio só dele. Mas o Motoqueiro do Fantasma Cósmico se originou lá. Porém, aqui tem, sabe, aqui tem um breve resumo, atrás tem um breve resumo sobre o que aconteceu em Thanos. Essa primeira página aqui do quadrinho é um breve resumo também, entendeu? E o próprio quadrinho, ele faz um resumo inicial do que aconteceu, né? Basicamente o Frank Castle, ele morreu, né? Depois dele morrer, ele foi pro inferno, né? Como é a origem dos motoqueiros fantasmas, eles fazem um pacto com a entidade maligna do universo Marvel, e ele se tornou o espírito da vingança, né? Que é o motoqueiro fantasma que tá bem aqui. Depois ele ficou, enlouqueceu, ele se tornou Arauto do Galactus, sabe o Galactus? Aquele devorador de mundos, cósmico. E aí ele ganhou poderes cósmicos, se tornou aliado do Thanos, conheceu a morte de verdade, que nos quadrinhos a morte ela é personificada, quadrinho da Marvel, ela é personificada por uma mulher e o Thanos é apaixonado por ela. Se você vê os filmes da Marvel e não sabia disso, nos quadrinhos a motivação do Thanos é que ele é apaixonado pela morte e ele quer sempre impressionar a morte. E aí, no fim das contas, o Motoqueiro Fantasma Cósmico, ele morre na série do Thanos de novo, né? Então essa série aqui, ela já abre com o Frank Castle em Valhalla, né? Como ele ganhou poderes cósmicos, ele se aproximou de um deus. Quando ele morreu, ele foi enviado para Valhalla, que é a morada dos deuses, né? E ele tem um Lero com Odin. Odin, o grande deus dos deuses, né? Nórdicos, o pai do Thor e tal. E aí ele pede, depois de brigar com Odin, ele pede para ser mandado de volta. E aí a gente começa a história, né? Aqui a gente tem o Motoqueiro Fantasma Cósmico sendo mandado de volta para o universo dele. Porque ele quer ainda realizar uma missão muito especial. Ele quer realizar uma tarefa que ele deixou de realizar quando estava vivo, quando estava atuando como Espírito da Vingança. E qual é essa tarefa? Aí tem o mote genial dessa revista. O Motoqueiro Fantasma Cósmico quer voltar no tempo para matar o bebê Thanos, né? A gente tem um dilema muito conhecido no mundo real, que mexe até com filmes de viagem no tempo e ficção científica. As pessoas se perguntam, você voltaria no tempo e mataria o bebê Hitler, sabe? E você evitaria o genocídio de milhões de pessoas e sofrimento e guerra? E é mais ou menos nesse caminho que essa série segue, mas sem levar a sério, sabe? Eles tomam isso com bastante humor, e aí o Motoqueiro Fantasma Cósmico, ele encontra o Thanos criança. E inclusive briga com ele, porque o Thanos, mesmo criança, ele não é inocente, sabe? Nos primeiros quadros aqui, a gente vê o Thanos bebezinho lutando contra o Motoqueiro Fantasma Cósmico. E essas cenas aqui, elas definem o que que essa edição é, né? É uma edição que tinha tudo para dar errado, sabe? É um personagem que, tipo, caraca, quem teve essa ideia, sabe? Do Motoqueiro Fantasma Cósmico. Mas é um personagem que foi muito bem trabalhado. E ele foi levado no tom certo, sabe? No tom de bom humor. E é aí que entrou essa história, esse mote do Motoqueiro Fantasma Cósmico. Ele é escrito pelo Donny Cates. Aqui você vê os créditos. E para quem já acompanha o canal, lembra aí que o Donny Cates, ele é o roteirista do Venom, que eu já elogiei aqui, a série do Venom aqui no canal.
Então ele tem a mesma pegada, assim, não é exatamente a mesma, mas é bem parecido com a pegada que tem no Venom. E esse quadrinho tem toda essa pegada, sabe? De bom humor, ao mesmo tempo que mostra boas cenas de ação, uma narrativa cinematográfica. E como se passa num universo paralelo, o Donny Cates, ele tem toda a liberdade para criar da forma que quiser, sabe? E para explorar as coisas. Tem um determinado momento aqui que chegam na história os Guardiões da Galáxia. Só que são os Guardiões da Galáxia do futuro. Então a gente tem a equipe aqui, ó. É o Cable, é a Miss América, é o Rocket Raccoon com uma armadura do Groot, enfim. É bem interessante a variação que essa. As variações que essa história traz. E o desenho animal. Olha essa sequência de batalha aqui. O traço é de um cara chamado, eu esqueci o nome dele, Dylan Burmett. Eu não conheço o trabalho dele. É um nome que não me chama atenção também em quadrinhos, mas ele mandou muito bem nessa edição. E assim, mas o principal dessa edição é o relacionamento do Frank Castle, né, que é o motoqueiro do Fantasma Cósmico, com o Bebê Thanos. E como ele vai criando, de fato, o Bebê Thanos até o Bebê Thanos se tornar adulto, né? E aí a gente tem o encontro no futuro do Thanos adulto, criado pelo Frank Castle, que se tornou o Justiceiro em um mundo paralelo, o Thanos Justiceiro, né? E aí eles entram em conflito porque o Frank Castle não quer ensinar o Thanos a matar. Ele não quer que o Thanos seja esse genocida, né? Que ele é no futuro, que ele é na realidade atual, que ele é até no, nos cinemas. Então, aqui é o futuro que o Thanos criou, né? Dominando o mundo inteiro. E justamente por isso que ele pega o bebê Thanos para criar, em vez de matá-lo, porque ele descobre que se ele matá-lo, ele vai alterar muitas coisas, e aí ele cria o dilema moral também, de tipo, vou matar uma criança, sabe? Enfim, ele pensa, ele para pensar e a moral, né, o bate no peito do Frank Castle e ele prefere criar o Thanos como uma pessoa de bem. Só que não dá certo, né? Porque a morte e a destruição, elas seguem o Motoqueiro Fantasma, onde ele vá, né? É um personagem baseado em vingança, é um personagem baseado em lutas, baseado em violência. Então, acaba que o bebê Thanos, ele vê esses exemplos, né, do pai, entre aspas, eles se tratam como pai e filho. E aí não tem muito jeito, sabe? Ele vai sendo formado como o Thanos que a gente conhece hoje. De fato, um Thanos tirano, um Thanos genocida, um Thanos assassino e um Thanos apaixonado pela morte. E aí, no final das contas, apesar de ser num universo paralelo, essa história ela pode ser interpretada como se fosse no nosso universo, porque no fim das contas, o Justiceiro, ele ensina o Thanos a ser o que o Thanos é hoje, né? O Justiceiro sendo o motoqueiro fantasma cósmico, né? E para quem gosta assim de boas piadas, boas tiradas, diálogos inteligentes, como eu já falei, mas assim, momentos que você para e pensa, caraca, por que que eu nunca tinha pensado nisso antes, sabe? E isso acontece muito aqui, muito. Essa edição é excelente, mas o melhor de tudo é que ela tem uma história completa aqui. São cinco edições de Motoqueiro Fantasma Cósmico e encerrou, é só isso que saiu, sabe? Se você ver aqui, ó, ela é um pouco mais grossinha do que um gibi tradicional. Tem 116 páginas, saiu agora em junho, apesar de ser um gibi de maio, e R$19,90, sabe? É um valor que, ok, não é um valor que todo mundo tem, assim, toda hora no bolso, mas, tipo, pro padrão de preço dos quadrinhos hoje, esse valor tá bem ok, tá bem interessante para você comprar. E se você quiser comprar e ler uma história só e se divertir com ela, uma história com início, meio e fim, é isso aqui, né? É o Motoqueiro Fantasma Cósmico. Ela começa. Desenvolve e termina nessa edição. Então, é por isso que ela é bem interessante de ser lida. E assim, é bem interessante a história em si, os desenhos, os personagens, todas as ideias que o Cates colocou aqui é uma coisa que você pouco vê. Olha só, cara, olha esse bebê Thanos voando com uma garrafa na mão. Sério, é genial. Dá uma lida se você puder, sabe? Vê a versão digital, vai na banca da sua cidade, aí do seu bairro, para ver se ainda tem. Mas dá um jeito de ler isso aqui. É muito legal. Mesmo, eu garanto, você vai se divertir. Olha só, e uma coisa, eu não gosto do Justiceiro, tá? Eu tenho uma relação do Justiceiro parecida com o que eu falei até com o Venom. Eu tenho a camisa, né, do Venom, eu não tenho camisa do Justiceiro, mas porque eu acho o Justiceiro realmente um personagem super desinteressante. Mas aqui, como Motoqueiro Fantasma Cósmico, ele manda muito bem pelas mãos do Donny Cates, que é o que escreve essa edição aqui, beleza? Essa foi a minha dica da semana aí de gibi. Se você leu, vai ler. Depois que você ler, se você quer ler, comenta aí embaixo, me diz o que você acha.
não deixa de se inscrever no canal, não deixa de deixar seu like e a gente tá aqui toda semana no Gibizando com um novo vídeo sobre quadrinhos. Valeu, galera, até a próxima.